Que é o Cega da Informática, com mais um vídeo aqui para o nosso canal. Hoje eu venho fazer um vídeo aqui sobre, vou continuar o primeiro vídeo que eu fiz aí, eu desenhando, né, e vou ver se eu consigo fazer hoje, fazer alguns animais, né, para colocar no cenário onde que eu estou fazendo aquele trabalho de design que eu mostrei para vocês no canal, no vídeo anterior. E venho falar também de uma dúvida aqui que surgiu na hora que eu estava fazendo o vídeo. Eu comentei que eu usava uma caneta da Desegraph, né? Não, da Trident, uma caneta que de nanquim que eu uso, que eu falei que era 5.0. Eu errei na questão de falar que era 5.0, porque um amigo aí que é inscrito no canal, ele foi procurar a mesma caneta para poder comprar, né, na papelaria, ele não conseguiu essa caneta por eu ter falado 5.0. 5.0 seria até mais grosso, né, do que o que eu uso. Seria então a verdadeira sigla da caneta seria 0.5, né, que é essa aqui, ó, 0.5 a caneta. Eu também tenho uma outra caneta aqui que é 0.6. E tem uma outra aqui que é 0.6 também, que é uma da Desegraph, né? Desegraph. E a outra da Trident. E essa que eu uso aqui da Trident também, né? Da Trident. Então, pessoal, hoje eu venho aqui no canal, como eu falei com vocês, eu comprei a tablet, né, da Wacom, né? Estou para trabalhar com ela alguns desenhos, né? Pela habilidade que eu tenho, eu já fiz alguns rabiscos aqui, eu estou procurando um programa certo para trabalhar com ela, né? Eu já coloquei, já instalei o GIMP, né, que é um dos programas que eu acho legal, que eu posso de repente conseguir trabalhar. E tem um outro programa também que eu cheguei a ver um canal aí, de um rapaz desenhando, usando a mesma tablet, essa tablet minha, né? Então é em ToolsDraw, né, que é essa tablet da Wacom. E ele estava trabalhando e esse programa deu um recurso dele fazer círculo, por exemplo, e sair certinho. Então é exatamente isso que eu quero. Se conseguir fazer um círculo com uma caneta dessa é realmente difícil. Então, Photoshop já tentei trabalhar com ela. Trabalhar não, dei uns rabiscos ali para teste, né, para teste. Mas hoje eu vou começar o canal fazendo a escaneação daqueles trabalhos que eu estava fazendo aqui, mostrar para vocês o processo de como eu escaneio e jogo o programa para poder fazer a pintura. E nessa pintura digital eu vou ver se eu consigo fazer um acabamento de pintura com a tablet. E também vou desenhar para vocês alguns animais que eu preciso de implantar no cenário. Por exemplo, tem os personagens principais, que são os personagens que eu estava desenhando, né, que vocês chegaram a ver. Tem um corvo, tem um leão. E eu vou precisar de uns personagens, de uns animais que seja secundário, né, uns desenhos secundários que ficam no fundo. E também pela estrutura da Arca de Noé, eu estudei um pouco sobre a Arca de Noé e vi o interior da Arca de Noé. Então me deu as ideias de como poder fazer um cenário que sempre os personagens vão estar ali contracenando, sempre vão estar ali aquele cenário de fundo com os animais. Então, como trabalhando nessa história, que é uma história que envolve a Arca de Noé, eu preciso de ter um cenário que seja a Arca de Noé por dentro e também não faltar os animais. Os animais é muito importante no caso do cenário ali. Então, pessoal, hoje exatamente isso, eu vou começar por essas etapas. Primeiro vocês vão estar acompanhando o vídeo aí, que eu vou fazer apagar os traços de lápis e vou escanear, né, procurar escanear no Photoshop, né, através de um scanner, para poder fazer a pintura digital. Então, vamos lá? Então, esse aqui são os personagens que eu criei. Você vê que eu criei ele de costa, de frente e de lado, né? São vários, né? Os que estão
todos naquela cena que eu mostrei para vocês no vídeo anterior. E eu fiz esse processo até para fazer o registro dos personagens, né? E a pessoa ainda não me falou onde que ia registrar, mas acho que já está registrado já, porque eu passei para ele esses personagens todo colorido, né? Com as devidas cores, os detalhes que iam entrar, né? Aqui está o jacaré, tá, né, a burrinha também, que é uma das personagens, né, integrante da turma. Aqui a baleia, né, é uma baleia fixa, né. Então, quer dizer, cada personagem desse aqui, a pessoa que me encomendou, ela criou tipo um histórico de vida do personagem, o que ele gosta, como ele é, o estilo dele. Ele foi me falando e eu criei o personagem. Não foi muito difícil, porque assim que eu criei os personagens, mostrei para ele, ele aprovou. Só teve um personagem que acho que foi da ovelha, foi da burrinha mesmo, isso aqui é a ovelha, que ficou um pouquinho, não ficou muito angelical como está essa cartoon, né, como está essa burrinha aqui. Os traços, ele quando a gente vai fazer criação de personagem, ele vai, com o tempo vai mudando, entendeu? Então a gente vai, para a criação, a gente vai vendo outras ideias, ver o que é melhor. Então eu parei nesses traços, entendeu? Mas poderia estar, com o tempo, mais um tempo assim mais amplo, eu poderia estar desenvolvendo em cima do personagem outro tipo de traço, mas a primeira instância a pessoa gostou dos traços e foi aprovado, né? Aqui vocês estão vendo ele preto e branco, mas eles têm as cores dele, do bico. Cada um usa esse, por exemplo, que ele usa o cordão, né, com a sigla do nome. E ele também, ele é um rapper, né? Então, quer dizer, ele já tem um estilo de rapper. Aqui é o Rei Leão, né? O estilo forte, que negócio todo. Aqui é um burrinho também, tem seu estilo. O jacaré tem o seu estilo. E vai por aí. Então, quer dizer, cada criação de personagem vai depender do que o cliente pedir. E eu tenho as ideias e eu vou implantando as ideias, passando para ele, o que ele tem mais interessante para ele. O que fica bonito também, porque isso aqui é para atrair criança. É para atrair criança, as crianças ficarem assim, quando olhar, dá aquele impacto nas crianças, as crianças amar o personagem, né? Então é isso aí, pessoal. É isso que eu queria mostrar para vocês, essa parte do vídeo. E vamos ao restante do vídeo. Obrigado. Então, pessoal, aqui estão as páginas que eu desenhei, né? Inclusive eu vou dar uma modificada aqui no cajado do Noé, que é um cajado, ele é assim comprido, liso, né? E ele faz uma volta. Então eu vou mudar. Algumas coisas eu mudo já ali quando eu vou fazer a edição da imagem, né? Tipo aqui o Noé, ele está aqui nessa cama, eu vou separar ele, colocar um quadrinho aqui, né, separando, porque essa parte aqui ele pediu para ir dormir, né, que ele já estava até com um recurso gráfico aqui, esse aqui chama recurso gráfico, umas bolinhas mostrando que ele está com muito sono. Aqui também tem um recurso gráfico mostrando os movimentos e tal, e ele está indo dormir, né, que tem um Zezinho aqui que está demonstrando que ele está dormindo, né. Então, várias cenas, tipo aqui o ponco, por exemplo, o ponco dele longe, né, bem longe, né, e as cenas vão se basear em recurso gráfico, onomatopeias, algumas onomatopeias chama o barulho, né, todos os tipos de barulho chamam onomatopeia, e as cenas podem mudar ou pode manter as mesmas, dependendo da ideia que uma equipe tenha na hora de fazer a ilustração. Eu trabalhando sozinho, sempre trabalhei sozinho, não tenho equipe, então todos os desenhos são feitos por mim, então eu escolho as melhores cenas, eu acho que tá bom, e de repente, se precisar de mudar alguma coisa, eu mudo lá no Photoshop na hora. Esse foi o último desenho que eu fiz, né, eu acho que ficou legal pra caramba o traço, ficou muito maneiro. Aqui também tem os balãozinhos,
ele tá assustado ou espantado, alguma coisa assim. Então aqui já tem um balãozinho de ideia. Então eu sempre uso o recurso, né? Recurso dos quadrinhos e nos livros também. Eu acho interessante, né, dar esse movimento ao personagem, né? Aqui, né, sempre usando. E por aí, pessoal. Aqui foi uma cena que eu fiz, né, anteriormente, usar lápis, né? Mas aí eu optei para essa cena aqui. É mais ou menos igual, mas é. Eu achei que esse burrinho, por exemplo, eu tenho que dar uma... Pode até não precisar de reduzir ele, porque ele está em primeiro plano. Quando o personagem está em primeiro plano, ele tem que ser maior. Quando ele está em segundo plano, que é o tipo o leão, ou o tigre, ou o que for, o elefante, ele está em segundo plano, então, quer dizer, ele está bem longe. Então quer dizer, no caso aqui você pode até usar um recurso de pintura única de uma cor, por exemplo, pode pintar tudo de lilás, ou pintar tudo de cinza, que seria tipo assim, bem distante, né? Que não teria muita importância isso aqui, mais importante os personagens, destacar os personagens, né? O Noé aqui, eu preciso dar uma reduzida nele. Algumas coisas aqui eu vou ter que mudar, assim, né? Então é isso aí, galera. Agora eu vou começar o processo de apagar o lápis, né? O lápis eu apago com uma borracha bem macia, né? Essas borrachas de colégio branquinha. É o ideal para apagar, tá? E vou apagar todas as folhas aqui e a gente continua com o vídeo no computador, tá bom? Falou, galera. Um abraço. A gente tem que tirar o lápis, por quê? Na hora de pintar no computador, a gente ficar limpando. Às vezes, escapa algum traço de lápis aqui e a gente tem que ficar limpando ali no computador, no Photoshop. Então a gente procura o máximo, tirar o máximo do lápis aqui. Por isso que a mesma digitalizadora, ela tem uma vantagem, né? Você faz por camadas, então na hora que você quiser deletar a camada que está por baixo, você deleta e não fica nenhum resíduo de traço, né? Então, pessoal, estamos aqui com o Photoshop aberto aqui. Vamos começar a escanear os desenhos. Eu já escaneei alguns aqui e eu estou colocando esse vídeo aqui para vocês. O processo, o que eu faço para poder passar os desenhos que eu fiz a nanquim para o computador. Então vamos lá. Primeiramente a gente vai no Photoshop, abre o Photoshop que está aberto. Vamos ir importar, né? Eu uso aqui uma impressora HP com scanner, né? Que essa aqui é C4400. Damos clique nela, automaticamente vai abrir esse painel aqui, que é o painel da configuração da impressora. Ele tem várias configurações, ele tem quatro configurações, que é imagem colorida, imagem escala de cinza, texto ou imagem preto e branco e configurações personalizadas. Vamos utilizar configurações personalizadas, por quê? Vamos definir a qualidade. A qualidade já vem aqui. E o modo também, o modo imagem preto e branco. 300 dpi é o ideal para a gente utilizar. Dá ok. E vamos visualizar aqui a imagem no scanner, né? Verificamos aqui que a imagem é escaneada. O desenho está aqui. Aqui tem uma área que você pode estar configurando do jeito que você quiser, pode estar reduzindo, pode estar envolvendo o desenho para não perder nenhum pedaço do desenho. Vamos digitalizar. O processo pode ser um pouco demorado, dependendo do seu computador. Aqui o processo está sendo até rápido.
ele começa com essa barrinha verde, vai até o final, e quando estiver finalizado ele passa o desenho para dentro do Photoshop. O desenho estando aqui na área do Photoshop, a gente dá um jeito aqui de girar ele. Vou colocar aqui 90 graus, né? E se ele não girou do jeito que você quis, você dá 180, que aí ele vai ficar na posição certinha. Então, pessoal, esse é o processo, processo de scanner, que é um processo não muito avançado, é um processo básico. Vamos agora ao modo que você tem que ter essa imagem para fazer a pintura. O modo aqui, eu escolho tom de cinza na primeira instância, dá OK. Na segunda instância, vamos em RGB, que é o padrão de cor, ou CMYK, que é o dois padrões de cores que a gente pode estar usando. Mas vou usar o RGB. Estando em RGB, podemos salvar o arquivo, né, nessa configuração. Vocês podem perceber que aqui eu já tenho várias páginas salvas aqui. Essa seria a página 6. Dá um salvo aqui. Você também cria uma pastinha para ter os arquivos guardados em um lugar só, para depois ir abrindo e pintando. Então, esse aí é o processo nosso de digitalização após a gente ter feito o desenho. Então é isso aí, galera.